Não, não. Mangueira tá na sua.
Eu vou lá e paro, né? Olha, nós levamos um monte de pisco. Não é bateria, leva isso aí, eu gosto. Você não viu o aviso por aí? Vai puxar essa guia pra cá? Hã? Deixa aí, deixa ele aí, deixa ele aí. Fala, Cantuta! Levanta a bandeira aí, moçada. Beto, vamos levando ele pra cá um pouco. Olha lá, tá fazendo aqui, ó. Tá perdido aí, alemão. Olha lá, o trofinho. Vai, Fábio, olha no balão, ali tá todo mundo. Beto, pra cá, Beto. Tirei ela.
esse ano. Não, tá bom, você tá dizendo?